Eu quebrei a costela de Adão. Muito prazer, sou a nova Eva, filha das travas, obra das trevas. Vocês, homens, vocês fizeram tudo muito direitinho, né? Vocês fizeram os seus joguinhos, fizeram as suas redes, vocês se ajudaram. Vocês estavam fazendo as coisas todas para se protegerem e deixando ao feminino num lugar recluso, competindo por vocês. Mas que joguinho sujo! E acharam que a gente não fosse fazer nada. Ela tem cara de mulher, ela tem corpo de mulher, ela tem jeito, tem bunda, tem peito e um pau de mulher. Ela tem cara de mulher, ela tem corpo de mulher, ela tem jeito, tem bunda, tem peito e um pau de mulher. Afinal, bicha preta, tra, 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 bicha. De coragem, funciona um movimento e vai.